Olá, educadoras. Eu sou a educadora Kátia, aqui de Coimbra, e hoje nós trouxemos a ideia de um recurso muito legal para vocês fazerem aí na vossa aulinha, com o tema segundo a aulinha que vocês tiverem a dar. Nós, por exemplo, escolhemos o dízimo e a oferta. Então, é um joguinho de tabuleiro, muito simples. Nós utilizamos coisinhas que já tínhamos aqui na nossa escolinha, e vocês podem estar a fazer a mesma coisa. A única coisa que nós tivemos que comprar foram cartolinas coloridas. Nós utilizamos esses pedacinhos de relva, recortamos em quadradinhos, pusemos as numerações todas e depois aqui tem um envelopezinho do dízimo. Aqui essa caixinha de presente representa a oferta, que as crianças entendem que é um presente para Jesus. Depois temos a ovelhinha, que é o sacrifício, temos o Espírito Santo. Temos aqui que quando somos desobedientes, todos os problemas que nós temos, desde a depressão, da insônia, da mentira, o mau comportamento. Tem aqui uma criancinha assistindo televisão, coisas que ela não devia ver e por isso ela está aqui. Mas quando ela decide obedecer e fazer todo esse percurso correto, ela então chega aqui, que é onde Deus promete que é a salvação. Nós fizemos aqui os bonequinhos, como é um joguinho de tabuleiro. Esse dado foi feito com cartolina, mas vocês podem utilizar de repente, se tiverem na escolinha, aqueles que já são prontos para jogarem. Depois temos aqui essas plaquinhas, que é indicando quando dão a resposta errada, quando estão perto da resposta certa e quando eles estão certos, que é para seguirem em frente. Depois nós vamos ter as perguntas. Fizemos assim uns cartõezinhos com as perguntas. E aqui temos a folhinha, que esse era só para a gente ter uma ideia, que é para depois nós recortarmos, perguntando o que é o dízimo. E tem as respostas: é algo que pertence a mim, é a primícia que pertence a Deus, ou é algo que pertence à mamãe? Para facilitar, então nós vamos ter os cartõezinhos de acordo com cada casinha. E eles vão fazer o percurso todo com os bonequinhos. Então, essa foi a nossa ideia aqui da nossa escolinha. Eu espero que vocês tenham gostado e que façam também na vossa escolinha. Música